E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, uma última notícia aí que acabou chegando pra gente agora aí no final da tarde, tá bom? Aonde o ator ucraniano acaba de perder a vida e mais detalhes vamos falar a partir de agora, tá bom? Mas antes disso, eu vou pedir que vocês se inscrevam em nosso canal. Ative as notificações e deixe o seu like. Pois é, sou Washington Lisboa e a partir de agora eu vim trazer aqui uma informação muito útil para vocês. Onde o ator ucraniano Pashali morreu aos 33 anos de idade neste domingo, após uma batalha em Irpin, na Ucrânia. Ele se juntou às forças de defesa territorial das Forças Armadas Ucraniana para defender o país contra os russos na última semana. A informação foi dada pela página do Festival Internacional nacional de cinema de Odessa, o principal evento ucraniano do setor. Em 6 de março, como resultado de um bombardeio de ocupantes russos na cidade ucraniana de Irpin, o famoso ator ucraniano Pasha Lee foi morto. Ele tinha 33 anos, diz o comunicado, deixando assim todos muito tristes. Também conhecido como Pavilo Lee e Pasha Ali, o ator publicou a foto com um uniforme militar no dia 1º de março. Olha aí, pessoal, mais uma Infeliz notícia para quem é fã desse ator e também para quem está torcendo para que acabe logo essa guerra que ninguém aguenta mais. Bom, eu sou Washington Lisboa e espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau pessoal!